Sou blue time, sou do time azul, ele pensa. Estamos invadindo a Casa Branca, é isso mesmo? Eu vou ser da Spets Nas, né? Claro, com uma K12. E uma PMM, que na verdade é uma Makarov. Charges. Granada de luz. Estou pronto para enfiar a mão na cara. Que demora para começar. 20 segundos, véio. Até ela escolher o personagem que é 30 segundos. Caralho. Bem leve o jogo, viu? Parece CS, o gráfico é bom até. Beleza. Todo mundo aqui é os personagens bacanas e eu sou recruta, velho. Eliminate all hostiles. Ó, tô de AKzinho, LP, tô de AKzinho. O que você me diz disso? Stay focused, lads. Cara, de boa. Mandou um rapelzinho aqui de leve, né? Tô subindo aqui como se estivesse no elevador invisível. Quer mandar uma flare ali, ó. Rolou uma flarezinha ali. Tenho certeza que eu tenho safado ali. Eu não vou ser o primeiro a descer de rapel nesse aqui, mas nem fudendo, velho. Eu vou descer nesse aqui e eu vou tomar uma bala de tudo, ó. Matei um! Porra, filha da puta. Ô louco. Acalme-se, fera. Não. Aqui é terrorista, aqui não tem negociação, não, filho. É terrorista, é dois tiros na boca e um. I'm coming, sorry about that. Agora eu vou descer, agora eu vou descer também, que agora eu tô. Tô malando. Aí, ó, é isso aí. Cadê? Quem quer mais? Quem quer mais? Toma na boca, filhão. Terrorista aqui não tem vez, não, filho. Olha, pessoal, eu entrei nisso aqui. Eu entrei nisso aqui. Igual esse pet sinal. Olha o outro aqui, ó. Tomou na boca aí. Tomou na orelha. Ai, cara. Ô, quando a gente jogar, bora eu, você e mãe. It's a bomb, dude. Bomb, dude. Bomb, dude. Run. Fuck. Só viu o barulho bom, mano. I saved you. Só que eu quero jogar muito. GSG 9, velho. GIGN 9? Exato. Vamos estourar essa porra aqui, bora. Quebrar tudo, velho. Bridge start ready! Fire in the hole! Watch your fire! Watch your fire! Friendly's in range! Bora, bora. I'm down, I'm down. Oh, dude, you fucking. That was me you shot, I think, bro. I will fix this. Don't move. Eu dei TK no cara aqui. Achei que tava sem TK, velho. Destruiu o cara, mas revira. LPZ, bem da hora esse joguinho, viu, LPZ, meu querido amigo? Bem da horinha. É tipo um BF4 Close Quarters misturado com CS. Op 4 eliminated. Blue 4 mission successful. PZ, eu entrei nessa porra aqui, sabe como é que eu entrei? Eu bati na porta e falei, você gostaria de comprar um produto da Jequiti? Meu Deus, cara, deve ter saído correndo. Primeira vez que eu jogo, eu matei 5, dei 4 assists. Retry. Como sempre, né, véio? Todo jogo que eu jogo tem 3 milhões de assists, né? Eu sou tipo irmã de caridade, velho.